Fala galera, SG aqui e no vídeo de hoje vamos aprender a como adicionar o Shimatrix no PC. Se você caiu de paraquedas e não conhece o Hashtag Play, ele é um canal focado em tudo sobre adaptadores e tecnologia. Então tudo que é novidade você só encontra aqui. Se você está perdido e não sabe por onde começar, recomendo que você vá na aba Playlist, que lá tem tudo dividido sobre tudo dos adaptadores e dicas. Assim você não se perde e fica atento a tudo. Me sigam também no Instagram, que é o HTG Play. Nele eu sempre deixo todas as novidades sobre tudo que vai sair no canal. E também você consegue participar do grupo de transmissão, onde você recebe mais novidades ainda. Também tem a parte de downloads de scripts gratuitos para você estar fazendo o download. Além disso, tem os feedbacks de scripts que modifico e faço caso você esteja procurando algo mais específico. Aconselho que para ficar por dentro de tudo no canal, me sigam no Instagram. Galera, eu tenho também o TikTok, que serve para postar todas as gameplays de scripts que faço, modifico e também configuro. Então tudo você pode ver nele, já que é sem fronteira, então vão lá no TikTok para não perder conteúdo. É de extrema importância que você preste atenção no vídeo, então para de ser preguiçoso e assiste o vídeo todo, porque se tu errar, tenha certeza que toda a culpa é inteiramente sua. Antes de iniciar o vídeo, se você é deficiente auditivo ou fala uma outra língua, recomendo você fazer essas ações para você ver o vídeo do jeito certo. Bom galera, para conectar o Shimatrix no PC é muito simples. Primeiro, você vai conectar o cabo C no Shimatrix, em seguida conectar o teclado onde tem dois pontos e depois o mouse onde tem um ponto. Após você conectar eles, vai pegar o cabo que está conectado na porta C do Shimatrix e vai conectar no PC e você vai esperar ele sincronizar. Depois de tudo ativado e o PC reconhecendo o aparelho, você já pode usar ele à vontade e fazer suas configurações. Ei, pô, não esquece de se inscrever, ativar o sininho e dar o like, porque esse vídeo deu um trabalho. E nada mais justo tu dar uma força nele, porque se tu for depender de gringo explicando, tu faz isso errado. Eu sei que muitos vão me fazer essa pergunta, mas HTG, ele funciona na Steam? Olha gente, o que a empresa passa a entender é que funciona sim. Porém, eu fiz testes no PUBG, que é geralmente essa galera que vem atrás de fazer essas perguntas, e não tive o mesmo resultado conectado ao console. Eu posso estar errado e me corrijam se eu estiver, mas na Steam não vai funcionar da forma que vocês veem nos vídeos que são em consoles. Agora no Fortnite funciona bem, porém o problema de ficar te expulsando do jogo, então tem que achar um jeito de manter ele dentro do jogo. No COD funciona bem até que mais e tive o mesmo resultado que tenho nos consoles. Vou mostrar os testes que eu tive.
Então assim, para PC ele funciona, porém tive o mesmo resultado que tenho no console, só no MW2. Uma coisa que quase ia me esquecendo: como você conectou o Shimatrix ao PC, você pode utilizar ele a 1000 Hz, tanto na configuração do mouse quanto na configuração do seu Shimatrix. Obviamente, se o seu foco for totalmente ao PC. Se for console, não é para deixar isso. Bom, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sei que foi um vídeo muito rápido, mas é porque no PC não tem muito o que se fazer. É só você ir ativando e ir configurando. Se você gostou, é só deixar o like, se inscrever e ativar o sininho para receber mais novidades sobre o Shimatrix. Agradeço a todos que chegaram até o final. Muito obrigado. E fui.